Estamos de volta para mais um vídeo, aqui no seu canal de notícias no YouTube. Deixe seu like e se inscreva para não perder nenhuma notícia. Após polêmica de vacinação envolvendo Tiane Dantas, mulher do cantor Wesley Safadão, os profissionais da saúde que participaram do processo de aplicação da vacina contra a Covid-19 foram convocados pela Secretaria Municipal da Saúde de Fortaleza para prestar esclarecimentos sobre o caso. A digital influencer furou a fila da vacinação na manhã desta quinta-feira em um dos pontos de vacinação, em Fortaleza. O nome dela não estava disponível na lista divulgada diariamente pela Prefeitura, e a aplicação era direcionada a pessoas com 32 anos ou mais. A influencer tem 30 anos de idade, e uma apuração foi aberta e o Ministério Público do Ceará também apura porque o cantor Wesley Safadão se imunizou em local distinto ao qual estava agendado para escolher o imunizante. O local de imunização de Safadão, segundo a lista do dia, era o centro de eventos, mas ele tomou a vacina em um shopping no bairro Jockey Club, bem distante do local inicial.